Caralho, que azar. Acabou de estourar o som. Caralho, que azar. Acabou de estourar o som. Rapaz do céu, a explosão que deu na cevada aqui, ó. Tem cor de alumínio voando até agora. Acho que foi o secador que explodiu aqui agora. Rapaz do céu, tremeu tudo. Olha a cor de alumínio voando aí, ó. Misericórdia, bicho. Qual?